destroyer aliado, uniu-se ao esquadrão. Lançamento iniciado. Yeah.
apoio. Thank you.
Amostra recolhida. Thank you.
Apoio!
Fermi. Liberdade nunca dorme! Suporte aéreo!
sofrimento. Apontes equipamento a caminho. Solicitando armamento avançado. Solicitando suporte aéreo. Pedindo uma arma de apoio. Liberdade nunca dorme! Chegada em 30.
o destroyer aliado abandonou o esquadrão.